coração e voltar de vez para aquele que te criou, para aquele que te ama, para aquele que te fez reviver. Figuras ilustres aqui ao meu lado, o Padre Denis Lima e o Lucas Lima não, né? Nazaré. Mas é seu filho, Padre? Filho espiritual, né? É isso mesmo. Gente, ó, essa campanha, muita gente ligando, aderindo à campanha. Como é o nome da campanha, Padre? Se depender de mim, sempre haverá novos padres. Olha, se depender de você, sempre haverá novos padres. Ligue agora pro DDD 85 3308 7404. Padre Denis, ao longo desses 6 anos e meio aí, porque eu gosto de lembrar sempre, todo padre que você encontra aí, que lhe confessa, que lhe absolve com o sacramento da reconciliação, que lhe dá a Eucaristia, ele foi seminarista por um bom tempo, né? Como é que, você tem alguma história assim de uma ajuda que você viveu, de um apoio concreto que lhe impulsionou a dar esse sim, definitivamente? Olha, eu me lembro das pessoas que rezavam por mim e que muitas vezes, tendo sede de encontrar o sacerdócio na minha vida, chegavam para mim e diziam muito obrigado pelo seu sim. Isso tocava o meu coração porque um seminarista, ele passa por muitas lutas até conseguir entregar a sua vida inteiramente por Deus e pelo reino. E é o apoio dessas pessoas que rezam por nós, que incentivam a nossa vocação e que nos apoiam também, nos sustentando, que fazem a gente ir até o fim para dar a vida pela igreja. Pois é, olha, se depender de você, vai haver cada vez mais sacerdotes santos como o Padre Denis, como... um abraço, deu palma de palmas pro Padre Denis. Aí sou eu que estou falando, eu posso, né, ele elogiar, Padre, eu posso elogiar. Como é bom a presença do Padre, a figura do Padre. Então, gente, vamos apoiar essa missão. Às vezes a gente investe nosso dinheiro em tantas coisas que não nos levam a lugar nenhum. Ligue agora, DDD 85 3308 7404, adote um seminarista da comunidade Shalom como o Lucas e seja muito mais feliz. DDD 85 3308 7404, de quebra você já deixa a sua intenção para a adoração logo mais, que vai ter o missionário Shalom. E aí, Claudinho, onde é que você tá? Cara, eu tô aqui, vocês sabem que o nosso programa não seria a mesma